Leila, Leila, Leila. Vamos amanhã na vigília.
Maria de Turim. A sua família agradece, convida a atenção, calma a solitude. Atenção, meus amigos. Gostaria de pedir silêncio, mas calma, mais harmonia, acima de tudo. Neste momento, meus amigos, ponto culminante da nossa festa é o corpo do nosso povo. Para isso, é pensamento nosso, dar a cada um pedacinho do nosso povo. Pedacinho do povo. Comemoração ao nosso Júlio de Prata. Agora, pedimos a atenção do povo. Chamando a atenção do Edivando Sarmentosa, Dom Lovai, do diretor do Esporte Clube. Thank you.
Thank you.